Olá, meus amores, meus queridos e amados alunos da cidade de Feira de Santana, nossos quartos anos. É com enorme alegria que a gente recebe vocês aqui no nosso canal para mais um momento de muito aprendizado. Eu sou a professora Mirth e hoje nós teremos aula de ciências humanas. Vamos para a aula? Na aula de hoje, nós vamos trabalhar sobre as nossas memórias, registrando memórias e descobertas através do tempo. Para começar, já que a gente está falando de memórias, nós que já trabalhamos sobre o gênero textual diário, né? Ali onde a gente registra os nossos segredos, as nossas memórias. A carta também pode ser utilizada para a gente quando a gente quer falar sobre algo para alguém. Eu trouxe aqui um vídeo para vocês que tem tudo a ver com a aula que nós teremos hoje, que é uma carta para o futuro. Vamos ver? Querido futuro, eu escrevo essa carta para te contar como foi 2020. É só um resumo, porque teve tantas nuances, tantas lágrimas em silêncio, tantos pedidos desesperados a Deus, eu nem saberia por onde começar. Bem, posso dizer que 2020 nos trouxe de volta às nossas casas, mas o que seria um período curto, uma quarentena a princípio, durou um ano inteiro. Se antes a casa era nosso refúgio às noites e fins de semana, neste ano virou o centro, o palco de nossas vidas. Casa, casa, casa. Claro que eu sei que somos privilegiados enquanto muita gente nem isso tem, mas foi difícil. Foi avesso. Enquanto tínhamos de trabalhar de casa e muitas vezes limpar tudo nas horas nunca vagas, precisamos também dar todo o suporte aos nossos filhos. Pais e filhos, 24 horas em casa. Parece fácil, né? Só que não. Como é que pais e mães trabalhariam enquanto crianças e adolescentes estavam diante de uma tela sem motivação alguma? E quem tem dois filhos? Ou três? Cozinhar? Trabalhar, dar suporte aos filhos que nem sempre queriam prestar atenção. Muitos deles, sem a socialização, passaram por processos ainda mais difíceis. 2020 nos levou à exaustão. A gente precisou superar, deixar as lágrimas de lado e arregaçar as mangas com coragem para se adaptar a essa nova realidade. Muitos professores foram nosso ombro amigo, ouviram nossos desabafos e vibraram com a gente pelas conquistas. Isso nos deu muita força, mais do que eles imaginam. Por isso, a você, futuro, eu queria dizer que nós não somos mais os mesmos depois desse tempo. Nós somos mais fortes, mais resilientes. E se o mundo passar por problemas como esse em outro momento, não desanimaremos. Mas olha, futuro, seja mais suave. Tá? Essa é uma homenagem da Escola do Futuro a todos os pais que passaram por dificuldades, mas se superaram em 2020. Que tal escrevermos juntos, com muita coragem, um novo futuro? Estamos vivendo um período que vai entrar para a história, já entrou para a história, né? A pandemia do novo coronavírus chegou. E o mundo, o contexto dinâmico do planeta também mudou por conta desse vírus, né? Que trouxe inúmeras infelicidades para a gente, inúmeras perdas, o distanciamento social, a gente está longe de quem a gente gosta, de quem a gente ama, né? A gente está longe da escola, a gente perder pessoas, trouxe inúmeras coisas ruins. Trouxeram coisas positivas? Trouxeram também, né? Embora a gente teve essa diversidade de coisas e situações que trouxeram tristezas para a gente, trouxe algumas coisas positivas, como, por exemplo, a gente estar mais próximo da família da gente, a gente aprender a dar valor às pessoas que a gente ama, aos momentos que a gente tem com quem a gente ama. Então, trouxe muita coisa positiva também, né? Ensinou a gente a ser seres humanos melhores, né? Quem não mudou durante essa pandemia
não sei se mudará mais, não, viu? Porque a dinâmica do planeta, desse contexto que a gente vivenciou, trouxe muitos ressignificados, vamos dizer assim, em relação à nossa vida, né? E aí, esse primeiro vídeo aí que eu apresentei para vocês, uma carta para o futuro do ano de 2020, sobre o que aconteceu, que foi lá quando em março, lá mais ou menos no dia 18 de março, né? Para nós aqui em Feira de Santana, a gente parou, as escolas pararam, né? Muitos comércios ficaram fechados aí por um longo período por conta dessa pandemia, a gente teve que ficar mais em casa, a utilização de máscaras, né? Higienizar as mãos, que a gente ainda deve fazer tudo isso, porque, infelizmente, a pandemia ainda não acabou. Tudo isso aí foi relatado lá na carta para 2020, do ano 2020, né? Para o futuro. E em 2021, será que em relação ao ano 2020 teve algumas melhoras, vamos dizer assim, em relação à pandemia, trouxe coisas mais positivas? O que aconteceu em 2021? A gente que passou por um longo período aí longe das escolas, né? Em 2021 foi quando aconteceu o nosso retorno, que aconteceu de forma gradual aí, inicialmente nesse semestre, né? Inicialmente, no primeiro semestre, nós tivemos aí esses encontros apenas de forma virtual. No segundo semestre, sim, que aí vocês começaram a ir para a escola, primeiro de forma híbrida, né? E depois 100% presencial para muitas das escolas. Mais de um ano que nós estamos nos reinventando e reaprendendo novas formas de interagir, novas formas de estudar, novas formas de se relacionar com as pessoas, com tudo que está ao nosso redor. Estamos finalizando mais um semestre, fechando o ciclo, né? Um ciclo escolar, pois vocês estão concluindo aí o quarto ano. Como tudo passou rápido, não é, gente? E hoje nós recordaremos um pouco do nosso ano letivo 2021. Quando foi que começou o nosso ano letivo 2021? Nosso ano letivo 2021 começou lá no mês de agosto, né? Julho para agosto. Você lembra o nome dos seus colegas do ano anterior? E o nome dos seus colegas de agora? Vocês aprenderam o nome deles? Vocês conhecem eles? Eu sei que o tempo que vocês ficaram foi mais reduzido, foi mais curtinho, né? Mas e aí, vocês lembram o nome dos seus colegas? Quais coisas foram as experiências que vocês viveram antes da pandemia atingir o nosso país? Quais foram? Como foi para vocês o momento em que a nossa escola parou? A nossa escola, ela parou lá no mês de março do ano passado, né? Do ano letivo 2020, e ela retornou em março de 2021. Todo esse período que vocês ficaram sem a escola, quais foram as experiências de vocês? Como é que foi isso tudo? E quando iniciou em 2021, que foi de forma híbrida, híbrida não, de forma virtual, perdão, como é que foi essa experiência para vocês? Vocês sentiram dificuldade? Como é que foi a experiência de vocês sem a escola e sem estudar? Porque vocês passaram aí por um ano, né, sem a escola. Vocês continuaram a estudar por conta própria, faziam leituras, revisavam assuntos? Ou ficou totalmente aí sem estudar, já que as escolas estavam fechadas? Como é que foi essa experiência de vocês? Conta aí para mim, como é que foi? Quais as maiores dificuldades encontradas por vocês ao retomarmos as nossas aulas? Quais as maiores dificuldades? Nós começamos lá no mês de março, de forma remota, né? Onde vocês não estavam nas escolas e vocês eram acompanhados via WhatsApp, né? E assistiam a essas aulas inicialmente aí através do nosso canal da Seduc de Feira de Santana, nosso canal do YouTube. Quais as principais dificuldades que vocês encontraram aí neste período? Vai haver pessoas que não tiveram como assistir às aulas porque não tinham internet em casa, ou porque tinha apenas um celular e tem mais de um irmão, e muitas vezes os pais também precisavam utilizar esse aparelho, levavam quando iam trabalhar, então ficava com muita dificuldade de realizar essas atividades, ou não tinha assim um horário definido para que se estudasse, que realizasse essa atividade justamente por conta
dessas aulas que eram assistidas apenas quando os pais chegavam de seus trabalhos, né? Então, podem ter inúmeras dificuldades, né? Vocês podem ter tido aí inúmeras dificuldades que acabaram atrapalhando o desenvolvimento de vocês aí durante as aulas, né? Algumas crianças que apresentam também um grau maior de dificuldade, talvez não tem tanto acompanhamento em casa devido à indisponibilidade do tempo dos pais, né? Ou até mesmo porque não tem alguém para que oriente em relação às atividades. Então, podem ter surgido aí inúmeras dificuldades. Sei que houve um período de adaptação para a nossa nova forma de ensino. Como você e sua família lidaram com isso? Durante esse período de adaptação, como foi que vocês e sua família assim, lidaram com isso, aprenderam a lidar com isso, né? A gente passou por esse período lá no nosso primeiro semestre, onde vocês ainda estavam lá no terceiro ano, né? Onde era através do canal do YouTube, a falta de internet, pode ser que dificultou todo o processo, mas já no nosso segundo semestre, que é agora que vocês estavam fazendo, já estão, né? Fazendo aí o quarto ano, já concluindo o quarto ano no segundo semestre de 2021, embora a gente já esteja em 2022, mas a gente está cumprindo com o ano letivo 2021. Como foi que vocês lideram com essa nova forma? O ensino híbrido, parte em casa, parte na escola. Vocês sentiram dificuldade se adaptarem a esse novo modelo de ensino? E quais foram as dificuldades que vocês sentiram aí? Como seus pais, como vocês lidaram aí com isso? Lideram com isso? Você acredita que hoje nós somos as mesmas pessoas? Será se nós somos as mesmas pessoas lá antes de 2020? Será se a gente mudou algo na gente, assim, por conta dessa experiência que a gente vivenciou? Eu acredito que nós não somos mais as mesmas pessoas. A gente mudou muito, né? Nós, não só em relação à forma de ensino que fez com que a gente se adaptasse, que fez com que a gente buscasse mais a tecnologia, aprendesse a manuseá-la, mas também essas questões internas, pessoais, também tiveram alterações, né? Devido a essas experiências que a gente passou, muita gente perdeu familiares, perderam aí amigos, né? Tiveram que ficar distante de pessoas que gostavam muito, que gostam muito, né? Como os próprios colegas, os professores, os amiguinhos da rua, os avós, né? Para não, como uma forma de proteger essas pessoas mais velhas, tiveram que se distanciar. E quais foram os desafios que enfrentamos durante esse período? Nós ficamos longe de pessoas que a gente gosta, nós ficamos longe da escola, né? A escola ficou fechada por um longo período. Este ano, graças a Deus, a escola retornou. Neste ano, 2021, a gente não teve esse problema, muito embora mudou muito a nossa vida, porque a gente não pôde mais abraçar os nossos professores, abraçar os nossos colegas, estar mais próximo, brincar mais próximo, compartilhar brinquedos. Muitas coisas a gente teve que mudar e a gente enfrentou aí alguns desafios, né, para que a gente pudesse chegar aonde a gente está hoje. E que acontecimentos marcaram vocês positivamente neste período? Vão ter pessoas que vão dizer, ah, eu estive mais próximo da minha mãe, do meu pai, né, porque a gente ficou um período maior em casa, né. Outras pessoas vão falar que, ah, eu aprendi a manusear equipamentos tecnológicos, como computador, como celular, eu tive mais tempo para eu ler, né? Eu aprendi a dar valor à minha família, aos meus amigos. Então, nós tivemos aí várias coisas positivas também que marcaram esse período, né? E que acontecimentos marcaram negativamente esse período? É o que eu falei para vocês, né? Você está distante das pessoas que vocês amam, como uma forma de proteger essas pessoas, que é o caso, neste caso aí, os seus avós, né, os tios mais velhos, ou até mesmo algum parente que tem alguma comorbidade, né, que teria que ter uma proteção aí ainda maior, né. Ficar longe da escola, né, também teve aí
um retardo em relação à aprendizagem de vocês, que é algo negativo também. Mas será que a pandemia trouxe algo positivo? Trouxe, como eu disse para vocês, trouxe coisas positivas também, né? Como a maior convivência familiar e valorização da nossa família, dos nossos amigos. Você se imaginava vivendo uma situação dessa? A gente que vê nos livros de histórias aí, vários períodos, né, onde ocorreram algumas pestes, algumas pragas ou pandemias, né, mesmo. Será que vocês imaginavam que vocês também iriam passar por isso? Eu acredito que não, né? Quando a gente vê nos livros de história, parece ser algo tão distante da gente que a gente nem imaginava que a gente estaria vivendo uma situação dessa que entrou aí, com certeza, para a história. E hoje, o que, que nós vamos fazer hoje? Hoje nós iremos construir uma cápsula do tempo. Isso mesmo, a gente vai construir uma cápsula do tempo. Como assim, Pro? Você deverá escrever uma carta para o futuro. Lembra que lá no início a gente viu um vídeo de uma carta para o futuro? Só que uma carta relacionada ao ano 2020. Vocês vão escrever uma carta para o futuro falando desse momento que nós estamos passando, né? Desse ano de 2000, do ano de 2021, né? Até agora, janeiro de 2022. E coloque dentro da sua cápsula alguns objetos que representem esse momento. Ah, Pro, posso colocar uma máscara? Pode colocar uma máscara, uma embalagem de álcool gel? Pode colocar também. Vocês podem colocar qualquer objeto que represente esse momento para vocês. E não se esqueça de colocar em que data ela está sendo feita, né? Essa carta aí, essa cápsula. E quando é que ela deverá ser aberta. Então, vocês podem colocar até por fora... Essa cápsula deverá ser aberta em tal ano, aí vocês podem colocar lá, certo? E pregar aí na cápsula do tempo de vocês, para que não seja aberta antes do tempo. Aí a gente tem algumas sugestões do que vocês poderiam colocar dentro da cápsula de vocês. Vocês poderiam fazer uma entrevista com algum familiar de vocês, falando sobre esse assunto, pedindo para que ele relate sobre essa experiência, né? Neste período que a gente viveu aí de pandemia. Pode escrever uma carta para o meu eu do futuro, falando para mim mesma no futuro sobre isso que eu estou passando no momento. Registrar alguma recordação ou algum fato que marcou na escola, nesse formato não presencial ou semipresencial, que aconteceu no formato híbrido, né? Falando sobre o formato híbrido, formato presencial, neste caso, 100% presencial, para quem estiver vivenciando o 100% presencial, e sobre o que você vivenciou dentro e fora desse ambiente escolar, embora a gente esteja, né, mesmo no formato híbrido ou no formato remoto, vivenciando aí as nossas aulas dentro de um formato diferente, mas a gente está tendo aula e vocês vão falar aí, relatar sobre essas experiências de vocês, algum fato que marcou aí a escola durante esse período. E o que que vocês aprenderam nas aulas, o que que foi significativo aí para vocês, vocês também podem estar colocando dentro dessa cápsula do tempo. Os desafios das aulas virtuais, né? Ai, quais foram os desafios, Pro, que eu tive? Ai, meus desafios foi a falta de internet, falta de recursos, de celular, de um computador, a antena de casa não estava com defeito, não conseguia assistir às aulas. E vocês vão falar sobre os desafios que vocês tiveram em relação a isso, falta de acompanhamento, faltou professor. Fale sobre os desafios dessas aulas. O retorno das atividades presenciais, falem sobre isso, como é que foi esse retorno, se foi algo assim que trouxe muita felicidade para vocês, se vocês demoraram de se adaptar, se vocês tiveram medo desse retorno presencial, vocês podem estar colocando aí dentro da cápsula do tempo de vocês. E se autoavaliar nesse processo de aprendizagem, algo que vocês podem colocar também, como foi o seu desenvolvimento em relação à aprendizagem durante esse período? Vocês conseguiram atingir os objetivos de aprendizagem,
para a série de vocês? Conseguiram aprender direitinho? Tiveram dificuldades? Como é que foi esse processo? E colocar também outras informações que você, estudante, achar relevante, certo? Como é que vocês vão fazer essa cápsula do tempo? Vamos ver aqui o passo a passo. Decida primeiro para quem você quer fazer essa cápsula do tempo. É para você mesmo, é para o seu eu do futuro ou é para uma outra pessoa? Faça uma lista dos possíveis objetos que vocês vão colocar dentro dessa cápsula. Coloque brinquedos para crianças na cápsula de vocês. Coloque alguns jornais e revistas atuais falando sobre esse momento, né, que a gente está vivendo. Coloque diários, cartas e fotos para dar um toque especial à cápsula de vocês. Vocês de máscara, uma foto de vocês na escola, com seus colegas, certo? Com seus familiares. Escrevam uma carta, é opcional, mas eu acharia interessante vocês escreverem uma carta falando aí sobre este período. Façam um inventário do conteúdo da cápsula. Vocês vão escrever, fazer um inventário é você fazer uma listagem de tudo que tem dentro da cápsula. O brinquedo que vocês colocaram, se vocês escreveram uma carta, coloca a carta, jornal, revista. Eu coloquei uma máscara, vou escrever máscara. Uma embalagem de álcool gel. E vocês vão fazer uma lista com os conteúdos que vocês vão colocar dentro da cápsula de vocês, certo? Decida por quanto tempo a cápsula do tempo ela ficará guardada. Ah, vocês vão abrir daqui 5 anos, daqui 10 anos, daqui 2 anos, daqui 1 ano. Até quanto tempo essa cápsula ela deve ficar aí guardada? Prepare-se para imprevistos, né? Tem que colocar ali a cápsula dentro de uma embalagem que seja muito resistente para que se ela for, nesse caso, molhada ou alguma coisa do tipo, os conteúdos dentro da embalagem esteja bem protegido, certo? Use uma caixa de sapato, uma malha velha ou algo do tipo, se for enterrar a cápsula em um lugar mais reservado. Agora, se vocês forem colocar dentro de uma caixa de sapato, é interessante que vocês enrole ali com um plástico, certo? Coloca um saco de lixo, enrole ali, feche direitinho, porque se molhar vai estragar, né? Já que se trata de um papel. Use um pote de café para fazer a cápsula simples e de curta duração. Vocês podem estar utilizando esse pote de café. Ou escolha um recipiente bem resistente que se você pretende enterrar aí a cápsula do tempo no futuro distante, como, por exemplo, uma garrafa PET, né? Escolha onde guardar a cápsula de acordo com quem você quer que abra essa caixa, essa cápsula, né? Pode ser em caixa, garrafas, vocês vão escolher aí a embalagem de vocês. Então, se vocês vão enterrar, em que local vocês vão enterrar, se vocês querem guardar no guarda-roupa, em algum lugar da sua casa, escolha aí um local onde vocês vão colocar. E para a gente entender melhor, eu trouxe aqui um vídeo para vocês, para a gente aprender a como fazer essa cápsula do tempo. Vamos assistir? E aí, pessoal do canal Neto TV, beleza? Você sabe o que é uma cápsula do tempo? As cápsulas do tempo são recipientes especiais onde você pode colocar objetos e informações para serem encontrados em gerações futuras. E vou te falar que quando era pequeno, eu já fiz isso. Eu peguei uns bonecos que eu tinha lá que eu não gostava, enterrei no quintal lá de casa, onde eu morava, e pronto. Passando muito tempo depois, eu fui desenterrar, não achei mais. Desapareceu. Depois foi tudo concretado, aí que lascou mesmo. Será que um dia essas coisas que eu enterrei quando era pequenininho vão estar lá ainda? Então é isso aí. Vamos preparar essa cápsula aí e vocês vão acompanhar passo a passo, beleza? Vou começar apresentando para vocês os materiais que nós vamos usar na cápsula do tempo. Começando aqui por esse potinho plástico, onde vão os itens dentro. Depois, temos esses saquinhos aqui, ó, que são fechados hermeticamente. Os itens vão aqui dentro, que vão depois aqui nessa caixa, e depois eu vou pôr essa caixa dentro de um outro saquinho também. Tudo, depois que estiver embalado nesse saquinho hermético, nós vamos colocar nessa sacola e fechar bem com essa fita. Essa tinta aqui, eu vou usar para marcar um pouquinho da parede, para a gente saber exatamente onde vai estar o item, e a gente não perder mais a localização, como já aconteceu no passado comigo.
Esses são os itens que vai ser enterrado na cápsula do tempo. Esse fusquinha aqui sou eu que estou cedendo. Então vamos registrar ele aqui, ó. Pode ver que ele está bem novinho. Nunca foi usado, nunca ninguém brincou com ele. Olha aqui, ó. Ele é tipo um chaveirinho. Ele é de metal na parte de cima, as portinhas não abrem. Na parte de baixo é plástico e o pneuzinho aqui também é de plástico. Agora vamos mostrar aqui os itens do Gustavo. São três bonequinhos do Minecraft, são três Steves. Então temos, eles são de plástico, ó, temos esse aqui. Depois temos o Steve sem armadura. E por último, esse Steve aqui segurando uma TNT. Então todos também em perfeito estado. Então é bom a gente registrar para depois ver daqui a 10 anos como é que eles vão estar. Para finalizar, fizemos uma cartinha aqui para explicar o que, que tem aqui dentro. Então tá bem assim, de um lado está o que eu escrevi e do outro lado está o que o Gustavo escreveu. Ó, cápsula do tempo. Meu nome é Marcelo Nieto, tenho 46 anos e estou colocando nessa cápsula do tempo uma miniatura diecast de um Fusca na cor vermelha. O carrinho está em perfeito estado e nunca foi usado. Data de enterro que é hoje, 25/2/2020. E a previsão de abertura é 25/2/2030. Do outro lado da cartinha, o Gustavo escreveu as seguintes palavras. Cápsula do tempo. Meu nome é Gustavo Molinari Nieto, tenho 15 anos e estou fazendo uma cápsula do tempo junto com meu pai. Dentro dela, eu coloquei três bonecos do jogo Minecraft. Esse jogo marcou minha vida. Data de enterro 25/2/2020. Previsão de abertura 25/2/2030. E agora vamos preparar a cápsula do tempo. Vamos começar aqui com esse saquinho, que a gente fecha hermeticamente. Vamos colocar os três Steves aqui. Depois, o fusquinha. Importante tirar o ar. Se não tirar o ar, não cabe aqui dentro. Vamos tentar tirar o máximo possível de ar. E lacrar o saquinho. E vamos ver se fechou. Fechou. Vou colocar um pouquinho de fita aqui. Ver se resolve, se ele fica. Vai ajudar aqui na conservação para não entrar água. O perigoso é entrar água. Não entrando água, acho que vai ficar. Os itens vão ficar bem seguros. Vamos colocar aqui dentro do potinho. Aí. Coloca aqui. Pronto. E agora não podemos esquecer da cartinha, né? Vamos colocar a cartinha, vamos dobrar. E colocar também dentro de um outro saquinho separado. Caso o carrinho aqui comece a enferrujar e a cartinha está junto, então vai ficar elegível. Então vamos pôr separado. Pelo menos a gente sabe que está protegido por um outro plastiquinho, né? Pronto. Fechar aqui do outro lado. Aí. Creio que está bem protegido agora. Vamos ver se vai caber tudo aí dentro desse potinho. Então, coloca aqui. E a gente vai e fecha. E trava o potinho. Agora, para garantir que o potinho fique bem fechado, vamos passar uma fitinha nele também. Agora vou colocar dentro de outro saquinho zip, para garantir mais um pouquinho. Vamos lá, vamos ver se cabe aqui. Acho que cabe sim, o saquinho é grande. Coube, aí ó. Pronto. Tirar um pouquinho do ar. Para finalizar, vamos fechar aqui também com mais fita. Só para garantir. Pronto, gente. Aqui está a cápsula do tempo, com os três Steves, com fusquinha, com a cartinha, cada um no seu plastiquinho. Agora vamos pôr dentro desse outro plástico. É um plástico um pouquinho mais grosso que os saquinhos de mercado. Eu já olhei, ele não tem furo nenhum. E com esse pequeno... essa pequena trouxinha aqui, e vamos mandar a fita aqui para fechar bem.
Bom, pessoal, vou dar uma amarradinha aqui, só um nozinho de leve, para garantir. E depois que vocês fizerem tudo isso, basta escolher o local onde vocês vão colocar aí a sua cápsula do tempo, certo, gente? Bom, gente, a gente vai ficando por aqui. Um beijo no coração de cada um de vocês e daqui a pouquinho a gente volta com mais uma aula. Tchau, tchau.